Jamaica man, Rasta man, Rasta man. One love, one heart. Let's get together and be alright. Everybody, Jamaica man. Exodus, moving up your people, make us rest a man. Rastafari man, bullying rest a man. One heart, I just shot the sheriff. Woo. But I didn't shot the deputy. Woo. Everybody, Jamaica man. Exodus, moving up your people, make us rest a man. Rastafari man, bullying rest a man. I just shot the sheriff. Woo. But I didn't shot the Não, a erva não é assim tão boa. Vocês têm que agradecer mesmo à Sony. Olá malta, estamos de volta aqui ao canal Sega Cenas e hoje com uma intro nova feita por dois subscritores, o Fred Cruz e o Rodrigo Corda, e eu acrescentei também uma imagem ou outra e juntos fizemos esta intro nova e aliás o Fred até fez o novo branding que estão a ouvir no canto inferior direito aqui do canal, também é feito pelo Fred. Muito obrigado a vocês que veem o canal e gostam de apoiar e que fazem estes trabalhos aqui para o canal. Vamos agora ao assunto 2, que hoje temos aqui uma coisa muito importante. Como vocês sabem, a Black Friday é Black por outros motivos, porque agora saiu um patch que transformou o jogo do Assassin's Creed Valhalla tanto para a Series X como para a PlayStation 5. E o que é que acontece agora no caso da PlayStation 5? É que o jogo agora vai a 4K dinâmico e a 30 FPS. Ou então, modo de rendimento de 1080p a 60 FPS. Ai, mas a Ubisoft é merda, isso foi a Ubisoft que foi paga pela Microsoft para fazer a versão do jogo da Series X parecer melhor. Pois é que nos últimos dias andam aí com umas coisas, com umas teorias de dizerem que os third parties parecem melhor na PlayStation 5 do que a Series X. Eu não vi ninguém utilizar este argumento. É só agora, não é? Só agora com o patch que vocês se lembraram disso. Pois, nós já sabemos como é que funciona. O que eu acho é que vocês haviam de estar a agradecer à Ubisoft por este patch. Já passo a explicar o porquê. Quando nós vemos aí a questão da Digital Foundry, sim, a Digital Foundry que anda numa de comparar os jogos de third party de ambas as consolas, a Digital Foundry anda numa de comparar as versões entre a Series X e a PlayStation 5. E o que é que acontece? Com aquilo que a Digital Foundry diz para lá, perde um bocado de credibilidade. Porquê? Eles acabam por meter um vídeo do Godfall, que é da Sony, temporariamente, e é sponsorizado pela mesma. E portanto perdem um bocado de credibilidade. E depois com isto tudo, como foram atacados pelos Sony fanboys, sim, a Ponyzada atacou a Digital Foundry, e a Digital Foundry queixou-se de bullying e de outras coisas, por causa daquilo que dizem ao início a Series X era muito boa, mas parece que a PlayStation 5 agora que é melhor para eles. E sim, nós vemos pelos sponsors por aquele lado é que vocês vão, não é? Este patch do Assassin's Creed Valhalla é como vocês compararem. Se vocês compararem os dois jogos, por exemplo, num PC, o Assassin's Creed Valhalla da Series X estava a correr em modo ultra. E o da PlayStation é alto, médio, médio. Esta história de que a Microsoft pagou à Ubisoft para transformar a versão da PlayStation 5 é uma mentira totalmente descarada. E vamos agora aqui explicar-vos porque é que isto é mentira. No caso, a Microsoft é bastante simples, porque a Microsoft esteve ali agarrada àquilo que é AMD. AMD que iria apresentar à última da hora e assim poder utilizar todos os recursos da AMD na Xbox Series X, o que aconteceu, mas que agora necessita de patches para ir corrigindo o problema, porque a AMD
só apresentou os seus últimos recursos à última da hora. E, apesar de a Xbox estar preparada com muita antecedência, eles estavam nesta questão de esperar pela AMD para incluir tudo no seu sistema. E agora as expectativas vão surgindo. Normal. Então, porquê é que na PlayStation 5 o Assassin's Creed Valhalla parece pior? Porquê é que ele agora é um 4 dinâmico a 30, 4K dinâmico 30 FPS ou 1080 60? Porquê? Bastante simples. Porque a PlayStation 5 não aguenta. You son of a bitch. E não aguenta porquê? Porque as GPUs, como eu já disse aqui neste canal há meses que venho a dizer isto, que há um problema com aquelas GPUs, há um problema com a SOC, estas GPUs estão a trabalhar em sobre-rendimento. E todos os vídeos que vocês veem aí, como viram agora ao início, e os outros todos, em que vocês veem a GPU a dar de si, GPUs a caírem como tordos, como passarinhos, isto acontece, sabem porquê? Essencialmente por causa de duas coisas. Por causa da memória e do calor. Sim, o calor, como vocês sabem, que é bastante complicado para uma consola trabalhar, não é? Mas, e porquê é que acontece isto tudo? Uma razão simples que resume esta coisa toda. Overclock. Tudo isto é resultado do overclock. Portanto, vocês que têm uma PlayStation 5 e têm o Assassin's Creed Valhalla, vocês não passam de beta testers. Basicamente, o Assassin's Creed estava a trabalhar acima das suas capacidades. Ok? Bastante simples. E o que é que acontece com este overclock e com aquilo tudo? Começa a dar problemas na GPU. E daí os erros que vocês estão a ver. E digo-vos mais jogos virão em que será impossível correrem desta mesma maneira. Então este patch é também resultado daquilo que a Sony faz com estas empresas, que é apertar com elas para realmente alterarem alguma coisa no jogo. Porque a funcionar assim, as devoluções serão muitas e depois não há companhia que aguente. E como tal, a Sony vê-se obrigada a apertar com estas companhias, como o caso do Ubisoft, e diz, meus amigos, há que fazer aí um modo de rendimento, qualquer coisa, porque vocês estão a esforçar a GPU. E o que vai acontecer é que quem vai ficar a perder somos nós. É devoluções e isso é bastante dinheiro. Ai, mas o problema é da Ubisoft, é da Ubisoft. Meus amigos, vamos lá parar com esta porcaria. O que está a acontecer na GPU, em termos de PlayStation 5, não tem nada a ver com a Ubisoft. Não é um assunto exclusivo da Ubisoft, ok? Eu sei que vocês gostam muito de exclusividades, não tem nada a ver com isso. O problema não é único. Quando vocês veem o Spider-Man, Miles Morales, aquele DLC que sai bastante caro, acontece a mesma coisa. Vocês veem isso no Demon's Souls. Sim, Demon's Souls, mas não, vocês não apertam com o Demon's Souls. Não apertam com o Demon's Souls, que é um jogo de PS3, jogabilidade PS3, com gráficos de PlayStation 4. Mas com isso vocês não apertam. Apertaram com o Assassin's Creed Valhalla porque é Ubisoft. É mais fácil. Acham que não? Então comparem lá o Demon's Souls com o Horizon, com The Last of Us Part 2 ou com God of War. Comparem lá e vocês já vão ver. Até o Astro Playroom, aquela demo, dá problemas na GPU. Lá está. Porquê? Porque o problema está no overclock. Esta coisa do overclock está a dar cabo das consolas. E meus amigos, e vocês atirarem-se à Ubisoft, que vos está... Quer dizer, a Ubisoft faz um patch, lança um patch para vocês não estragarem a vossa consola e ainda por cima estão a mandar vir. Vocês deviam estar a agradecer à Ubisoft que vos está a fazer um modo de rendimento para não prejudicar as vossas consolas. E isso é o que todo ponezinho devia estar a meter na cabeça. Mas como são assim, não vão ver. Vocês deviam estar a agradecer à Ubisoft por não dar cabo das vossas consolas. E acreditem, mais jogos virão assim. E a esses vocês vão ter que agradecer. Porquê? Porque a PlayStation 5 não aguenta. Lamento. Porque a grande verdade não deixa de ser esta. A consola não tem 10 teraflops. Ela tem 8. Inclusive é menos. O problema é que ela faz overclock para atingir capacidades maiores, o que vai esforçar demasiado o rendimento da consola. E é este o grande problema. Por isso, desatem a agradecer à Ubisoft por não dar cabo das vossas consolas, ok? Vocês são pobres e mal agradecidos. Mas vamos com calma. Vamos com calma, malta, porque eu agora tenho que vos dizer uma coisa. Eu já começo a pensar que isto estava previsto. Sim. Vamos imaginar que o facto de haver poucas PlayStation 5 em stock, não é? Talvez esteja programado. Porque já que as pessoas são agora beta testers, será que isto foi tudo programado? Haver poucas consolas neste momento? Vocês estão a perceber o que eu quero dizer, não é? Imaginem quando houver mais PlayStation 5 aí na rua, quando mais pessoas tiverem PlayStation 5, acham que isto vai acontecer? Eu digo-vos já, não. Não por um motivo muito simples. O que vai acontecer
é que quando atingirmos aqui uma espécie de normalidade e começarem a surgir aí os grandes stocks de PlayStation 5, o que vai acontecer é que essas consolas já não vão fazer mais overclock. E não fazendo overclock, não podem atingir os 10 ponto qualquer coisa teraflops. Não podendo atingir os 10 ponto qualquer coisa teraflops, os jogos vão ser claramente inferiores. Ainda estamos a falar em nova geração? Pois é. Pois é. Aquilo que vocês viam no Assassin's Creed é agora bastante distante das vossas possibilidades. O que vocês agora vão ter que fazer é jogar a 1080p, 60 fps, porque eu continuo a achar que o frame rate é o mais importante. Portanto, para jogar a 60 fps, vocês vão jogar a 1080p. Whatever, que se lixe 4K dinâmico, também não é 4K real. Portanto, dá igual. O que vocês têm que fazer agora é aproveitar o que estas companhias fazem. A Ubisoft fez algo por vocês e vocês não estão a agradecer. E foi isto o vídeo de hoje, malta. Espero que vocês tenham gostado. E vai aqui um recado para um senhor que tem um canal de YouTube em que eu só lhe digo isto. Meu amigo, para de fazer vídeos dedicados a mim sem me nomeares. Trata os bois pelos nomes. Diz às putas quem são os cabrões. Eu só te posso dizer a ti, quando tu o fizeres, eu vou dizer aos cabrões a puta que tu és. Ok? Portanto, para de andar a fazer vídeos sobre console wars e merdinhas antes que leves uma resposta a sério. Ficas aqui avisado para começares a parar antes que eu te dê aquilo que tu queres. Mas acredita, vai ficar mal. Vamos fazer cagar nisto e ninguém nos impede de falar a realidade. A verdade é esta. Meus amigos, compreendam aquilo como é. Não inventem. Aquilo que existe no caso da Microsoft é bastante simples. Apenas tem um acordo de publicidade, de marketing do Assassin's Creed Valhalla, uma exclusividade temporária, como existe em muitos casos na PlayStation. 4 ou 5, vai sempre existir. Há aqui uma publicidade exclusiva, como a Microsoft agora tem, por exemplo, o Yakuza, que era um IP da Sony, é? Que agora também tem uma exclusividade temporária na Microsoft, mas também vai assim na PlayStation 5. Qual é o problema disso? Nenhum. Trata-se apenas de marketing, de vender mais consolas porque tem aquele jogo, ou de atrair mais interesse, só se trata disto. Portanto, poneizada, pony fanboy, para de inventar coisas. Já ninguém tem paciência para vos aturar. É tão simples quanto isto. Reality check aqui mesmo e agora. Subscrevam o canal se assim entenderem. Nós vemos para a próxima. Segue a Cenas Off. Fui.